Welcome to another video. Hoje nós vamos falar de um erro muito comum feito pelos brasileiros em relação à pronúncia, tá? É um som que acho que a maioria dos brasileiros erra nessa pronúncia aí, tá? Então roda a vinheta. Oi, tudo bem? Meu nome é Adilson, eu sou o criador da Casa da Fluência. Para quem não me conhece, eu sou a prova viva de que você pode aprender inglês na fase adulta, tá bom? E hoje nós vamos falar desse som aqui, tá? Que está presente em muitas vogais no inglês e acho que a maioria dos brasileiros pronuncia errado. Veja se você pronuncia errado também, tá bom? Então vou passar uma lista de mais ou menos umas 20 palavras aqui para você com esse som, para ver se você produz esse som corretamente, tá bom? Então vamos lá. Primeiramente, a posição da língua, dos lábios, tá? Vamos tentar produzir o som sem as palavras, primeiramente, para você aprender, tá? Então vamos lá. É um som basicamente onde a língua fica relaxada, os lábios ficam relaxados, tá? E você vai fazer um trabalho de mandíbula para fazer esse som e um pouco das cordas vocais aqui também, tá? Então basicamente a língua vai ficar no meio baixo da boca, tá? Então o som seria assim: A, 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 tá? O erro na pronúncia dos brasileiros é a seguinte: eles pronunciam como se fosse um tio do português. Um tio do português, exatamente. Ou seja, um som como tá? Na verdade é A, A. Trabalha a corda vocal aqui. Tá? Você tem que abrir bem a boca, mexer meio a mandíbula para fazer esse som perfeitamente, para não confundir com outros sons no inglês, tá? Então vamos lá, vamos à primeira palavra, tá? Vamos praticar o som dentro das palavras, tá? Primeira palavra muito comum no inglês, você já deve conhecer, cat, yeah? Cat, cat. Veja que no inglês falado rápido vai ser pronunciada como cat, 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 tá? Não cat, cat. Vamos à segunda. Blood, blood, sangue, blood, blood. Próxima palavra, será que você pronuncia put ou pat? Put ou pat? Let's go! Come on, man! What's going on? Eu pus essa palavra de propósito, ela não faz parte do exercício aqui. E na verdade é put, tá? Então vamos voltar ao nosso exercício aqui. Eu só queria frisar que essa palavra não pertence a esse exercício aqui, tá? Então vamos continuar. But, but, mais, but. Próxima palavra, up, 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 up. One, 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 one. Pub, pub, pub. Tá? Muita gente fala pub, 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 ou pub, é pub, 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 nut, nut, nut. Esponja, esponja também tem esse mesmo som. Sponge, sponge, sponge. Próxima palavra, empresa, company, company. Company, não company, company, company. País, country, country. Não diga country ou country, é country, country. Tá bom? Próxima palavra, much, much, much. Under, under, under. Understand, understand, understand. Come, come, come. Such, such, such. E a última palavra, gut, gut, gut. Nunca diga mais, por favor, gut, but, pub, tá? Pub, cut, much. Não diga much, just. Diga just, just. Mais uma palavrinha bônus para você aí, just. Não, just, yeah? Just. Beleza?
Espero que tenha gostado. Fiz um vídeo curto, mas vai ser muito útil para você. Se gostou, se inscreva no canal, clica no sininho, tá? Deixe seu like e a gente se vê na próxima vez. Até logo. Tchau.